Dídimo de Castro, no sábado, tem Altos jogando em casa, esperando o Bahia chegar, Dídimo. É o tricolor baiano, né? Grande clube nordestino, equipe fortíssima, time candidato ao título da Copa do Nordeste. E é uma atração. Onde vai o Bahia, vai a atração acompanhando. Então, Bahia e Altos e Bahia, 15h45 pela TV Cidade Verde. E com transmissão ao vivo na TV Cidade Verde. Aliás, vamos dar uma passada aí na quinta rodada dos Jogos da Copa do Nordeste. Nós temos aí no sábado também, às 4 horas da tarde, o Moto Clube do Maranhão enfrentando o Santa Cruz de Pernambuco. Aí tem Altos e Bahia aqui em Teresina, também às 4 horas da tarde. Também no sábado, às 4 horas, o Sergipe enfrenta o Ceará. O Ceará deve ir lá, Sergipe, não é, Dídimo, para esse jogo. É, o ABC de Natal recebe o Salgueiro de Pernambuco no sábado às 18h30. E nós temos mais jogos? Isso, na quinta-feira, Dídimo, dia 7. Né? Aí já depois do Carnaval, né? Depois do Carnaval. O Náutico com Santa, Fortaleza e Confiança, CSA e CRB. E o Vitória contra o Botafogo da Paraíba. Lembrando que são 16 times, grupo A contra grupo B da Copa do Nordeste. Dídimo. E o Ceará está animado, porque ontem conseguiu classificação na Copa do Brasil para a terceira fase, vai jogar com o Corinthians. Ceará vem que vem, né? Vai, animadíssimo. É o vovô lá de Fortaleza. Gente, quem segue as redes sociais da TV Cidade Verde já está sabendo. Ir ao Albertão no próximo sábado para ver Altos e Bahia pode render prêmios e ainda minutos de fama. É isso mesmo. Vou explicar para você como é que vai ser. A TV Cidade Verde vai transmitir ao vivo e com exclusividade, porque é emissora oficial da Copa do Nordeste, a partida de sábado entre Altos e Bahia. E os torcedores que mandarem um alô para nossa equipe esportiva através dos cartazes lá no estádio vão concorrer a 3 prêmios. Um deles é esse aqui, olha só, a bola oficial da competição. É a bola da Copa do Nordeste, a asa branca. Deixa eu mostrar aqui assim, olha só. Asa branca, que é a bola oficial da Copa do Nordeste. Estou toda enrolada. Ah, meu Deus, como é aqui? Assim? Melhorou? Linda, linda, linda essa bola. As pessoas que estiverem lá no Albertão, alô Dídimo, alô Joelson, estou aqui na TV Cidade Verde assistindo Altos e Bahia e a gente filmou você, você vai estar concorrendo não só a bola oficial, mas também a 2 camisas oficiais do Jacaré do Altos. É isso mesmo, vá ao Albertão, leve um cartaz mandando um alô para a TV Cidade Verde, concorra a 1 bola oficial da Copa do Nordeste, a bola asa branca e 2 camisas oficiais do Altos. Caso na transmissão apareçam mais cartazes do que os prêmios da promoção, aí a equipe de esportes aqui da TV Cidade Verde vai escolher os 3 cartazes mais criativos. Alô, TV Cidade Verde, você no Albertão, sábado, às 4 horas da tarde, vendo Altos e Bahia participando dessa promoção. Eu tenho certeza que tem muita gente apaixonada por futebol em casa que já está de olho nessa bola e nas camisas. E o Everton Henrique estará lá no estádio também fazendo as entrevistas, né? Muito bem. E a gente mostra o resultado na segunda-feira aqui na TV Cidade Verde. É isso, Dídimo? É isso aí. Muito bem. Bom jogo no sábado. Bom jogo, estaremos lá, né? Na segunda-feira eu vou para onde mesmo mostrar esse jogo? Que a segunda-feira de carnaval não vai ter notícia da manhã. Não é. A gente fala sobre a Copa do Nordeste ao longo da nossa programação. Aguarda um pouquinho. Aguarda, né? Um pouquinho, né, Dídimo? Obrigada, Dídimo. Tá, um bom carnaval para você. Bom jogo sábado, tá obrigado. Bom? Ótima transmissão. Todos.